Bom dia, canal da Kiki Inherteira, tudo bem com vocês? A paz de Jesus e o amor de Maria a cada um de vocês. Hoje eu trouxe uma receitinha muito, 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 muito especial. Eu e meu esposo Leandro vamos passar hoje uma receitinha de pão integral com alguns grãos, vai castanha de caju. Gente, um pão maravilhoso, cheio de benefícios para a saúde, tá? Com farinha integral, que faz bem para o intestino, tem bastante fibra. Ele é muito indicado também para quem quer entrar aí numa dieta. Gente, ele é rico em muitas coisas, tá bom? Espero muito, muito, muito que vocês façam aí na casa de vocês. É muito bom comer aquele pãozinho caseiro, quentinho, saído do forno. E ainda mais quando é feito com muito amor, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Então, gente, olha, hoje eu não vou só pedir meu like para que vocês curtam esse vídeo nas suas redes sociais, não. Eu vou pedir também para que vocês visitem o meu outro canal, meu canal religioso chamado Meu Deus e Meu Tudo. Para você que é católico, gosta de rezar o Santo Terço todos os dias, lá nós temos novenas, orações, filmes católicos. Gente, é um canal maravilhoso que tá bombando. Passa lá, tá bom? Se você ainda não é inscrito, faça sua inscrição lá e aqui, tá bom? Beijo no coração de vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Bom, pessoal, vamos lá para o nosso pão integral. A receita é bem básica, fácil de fazer, tá? Nós vamos começar com aproximadamente 200 gramas de farinha branca. E 300 gramas de farinha integral. Aí vai vir com dois ovos. Aproximadamente 100 ml de óleo. Eu também vou entrar com 2 colheres de açúcar. Ó, uma, duas. E o fermento biológico. Estou usando fermento biológico seco. Estou usando 2 pacotinhos de 10 gramas cada. Aí a gente vai misturar. Eu vou entrar com algumas sementes, tá? Aproximadamente umas 2 colheres de linhaça. Umas 3 colheres de gergelim. Também vou usar a castanha do Pará processada, aproximadamente umas 50 gramas. Aí você continua misturando. Aí depois que você misturou tudo, aí você vai entrar com a água. A água, eu estou começando com 1 copo de água, mas é bom ir adicionando aos poucos até dar o ponto. Que pode dizer que você use mais ou menos água, dependendo da sua farinha. Um pouco mais de água. Por último, eu vou adicionar o sal. O sal nunca pode entrar no início da receita junto com o açúcar. Eu sempre prefiro pôr ele no final para não interferir tanto na fermentação. É uma pitada de sal, aproximadamente, uma colherzinha de café. Pronto. Assim que misturar, essa massa aqui, vou terminar de sová-la na bancada. A bancada está enfarinhada, estou usando farinha branca para sovar a nossa massa. Bom, vamos dar continuidade. Agora, basicamente, até sovar a massa, até chegar no ponto
o ponto ideal que a gente precisa. Bom, ela ainda está grudando na mesa, mas é essa consistência mesmo. Eu não posso sovar tanto, porque senão vai ficar uma massa muito muito seca. Bom, esse é o ponto, tá, pessoal? Bom, o próximo passo agora, pessoal, é pôr na forma. Eu vou esticar um pouquinho a massa para moldar melhor, né, nessa forma. Eu vou usar esse formato de forma, uma forma comprida, funda. Ela já está untada com óleo e farinha, tá? Agora a gente vai pôr a nossa massa aqui dentro. E agora a gente vai esperar crescer por uns 20 a 30 minutos. Depois desse tempo é só levar ao forno em 180 graus por 40 a 60 minutos, dependendo do seu forno. Assim que estiver pronto, a gente volta para finalizar a receita.